Nesse vídeo aqui a gente vai comentar todos os detalhes do quinto episódio da série O Senhor dos Anéis, Os Anéis de Poder. E se liga aí que esse vídeo tá cheio de spoilers, porque a gente vai comentar cada detalhe desse quinto episódio que se chama Partidas. Bom, e o episódio ele já começa com a Nora ali tendo uma conversa ali com aquele estranho ali. Ela explicando um pouco sobre o conceito de migração pra ele. Ela acaba explicando ali que eles se mudam muito ali em busca do melhor alimento de cada região em cada estação do ano. E aí quando ela fala isso, ela fala dos perigos também, dos obstáculos que tem nesse caminho e comenta também que nessa trilha deles, nessa migração, as pessoas grandes também podem representar um perigo. E aí o estranho ele identifica então nessa fala dela como, bom, então eu posso ser um perigo? E ela diz, não, você é bom, você tá aqui pra ajudar. E aí eles conversam ali sobre o bem e o mal. É, dá pra ver que os dois eles estão ficando cada vez mais próximos um do outro, apesar desse arco aqui não tá evoluindo tão rápido quanto a gente gostaria. E conforme eles vão avançando no caminho, ali, os pés peludos, a série ela faz uma coisa incrível, que é transformar esse mapa nas cenas deles, naquela paisagem linda ali. Então vai transformando cada lugar do mapa nas cenas deles percorrendo ali os lugares. Eu adorei essa parte. É, o trabalho aqui de edição e a montagem aqui desses recortes que a Gabi falou, da gente ver um trecho da trilha deles no mapa, e aí cortar a gente ver aquela paisagem, são várias paisagens do norte do mapa ali, muitas delas que a gente não viu, por exemplo, nos filmes do Peter Jackson, então é muito interessante a gente ver aquele mapa do norte ali no detalhe, isso eu achei muito legal. E ainda por cima com o detalhe da música, da pop cantando, que deixa tudo mais legal. É, esse momento da música aqui eu achei muito legal, é bem emocionante ali ela cantando enquanto eles estão migrando, e um detalhe aqui, se a gente prestar muita atenção, numa das frases aqui do poema que ela tá cantando, é uma frase que tem no livro A Sociedade do Anel. E lá no livro, o Gandalf fala pro Frodo ali que nem todos que vagueiam, eles estão perdidos. É, nessa carta que o Gandalf manda pro Frodo, é o que possibilita que o Frodo reconheça lá na frente o Aragorn, que ele tá diferente do que a gente imaginava, né? E é o que permite iniciar aquela jornada que eventualmente vai possibilitar salvar a Terra-média. Então, realmente, essa música pode ser uma pista ali da Amazon, nos indicando que, então, onde que o Gandalf conheceu ali com os pés peludos essa frase, que depois ele acaba replicando com o Frodo, né? Ou se não, pode ser uma pegadinha da Amazon também. É, porque justamente a gente estaria vendo aqui o Gandalf vendo pela primeira vez na vida dele essa frase, e milênios depois ele usaria essa frase dos ancestrais dos hobbits, né? Pra conversar ali, pra mandar uma mensagem pro Frodo. É, ou a Amazon é muito malandrinha e tá brincando com os nossos corações, ou de fato, tá dando realmente a entender que o estranho é o Gandalf. Bom, e aí logo depois a gente vê uma cena em que eles são atacados ali por um lobo, não sei se é uma espécie de worg, um worg filhote ali, mas essa criatura estranha ataca eles ali, e a gente vê que quando a Nori tá pra ser atacada, o estranho ali, ele pega esse lobo e arremessa pra longe. E depois ali, desses lobos ser arremessado, outros dois lobos se juntam àquele, se formam três que vêm pra cima. E aí esse estranho pega e solta uma espécie de magia no chão. Ele faz um auê que os três lobos recuam na hora. É, pra galera do RPG é bem isso que ele faz. É um golpe em área ali, afasta os lobos. E a gente vê muito que esse estranho tá conhecendo ainda os poderes. Ele tá conhecendo quem ele é, a capacidade dele. Inclusive fica uma marca ali no braço dele, que ele fica na noia daquela marca ali. Ele fica olhando pra aquilo. Ele tá se conhecendo também. É, a gente vê quando a Nori volta ali pra agradecer ele pela ajuda. Ele tá meio com uma espécie de magia de gelo ali, tá meio que rilando ao mesmo tempo, né? E a gente percebe ali no olhar da Nori, quando ele afasta ela, meio que quebrando aquela magia sem querer, ele acaba jogando ela pra longe, e a gente vê no olhar dela ali quase como uma decepção, um medo, e ela percebe realmente que ao mesmo tempo que ele protegeu ela, ele também pode significar perigo. Bom, e aí a Amazon nos mostra uma das figuras, acho que mais misteriosas aqui desse quinto episódio, que é aquela meio sacerdotisa, uma figura meio andrógina ali, a gente vê que é um grupo ali, de branco, tá investigando aquela cratera onde o estranho caiu. E aí, como diz o título aqui desse episódio, ali os pés peludos já partiram. É um dos grupos que já partiu do lugar onde estava. Bom, essa sacerdotisa aqui, pelo que a gente viu, né, ela parece fazer parte de um culto ali, em louvor ali, ou em adoração ao Morgoth, e agora tá com a fé direcionada ao Sauron, né? Muita gente tava em dúvida sobre quem era essa sacerdotisa aqui, se seria o Sauron, alguma coisa assim. Nos primeiros trailers, a galera até comentou que parecia o Eminem ali, mas tudo indica que é um grupo ali meio religioso ali em volta do Sauron. É, com certeza que a gente sabe que ela é de algum tipo de religião,
que faz essa adoração ao mal ali, ao Sauron. O que até faria sentido deles estarem caçando agora os Istari para impedir que os Istari, esses magos aqui, enfrentem o Sauron, né? Então só reforça a nossa teoria, assim, que aquele estranho seria ou o próprio Gandalf, né? Ou o Radagast, o Saruman, ou algum outro mago azul ali da Ordem. Nesse episódio aqui também a gente já vê o Adar falando ali com o servo dele sobre os caminhos subterrâneos, os túneis, né? Já estarem prontos. Então a gente já vê ali que o modo como eles atacam é bem sorrateiro, é bem silencioso e realmente é por dentro da terra para não encostar no sol. É o sol esse que tá com os dias contados, né? Porque a gente vê a conversa do Adar com aquele orc ali, servo dele, dizendo que logo a luz do sol não vai existir mais. E eles também falam ali em preparar as legiões pra guerra. E sinceramente, eu realmente acho, a gente tava conversando bastante sobre isso, que esse episódio ele é muito preparatório para o que vem. Ele acaba ficando mais morno e a gente realmente espera que venham situações mais épicas para dar um pouco mais de força. A gente tem cenas muito lindas, a gente tem capricho aqui no episódio, mas tá faltando um pouco mais de contundência aqui para realmente ficar épico demais. É, o que a gente vê nessa situação aqui é aquela preparação já para um eventual combate, né? E a gente vê que com essa chegada do Adar ali, os homens, como realmente são uma raça mais inferior, né? Metade deles já vai se bandear, já vai pro lado do Adar ali, já juram lealdade a eles, a gente já vê uma cisão aqui no grupo desses homens. E a série mostra também que não é tão fácil assim ser leal ao mal. Ele quer provas de lealdade também. Bom, e aí ao mesmo tempo a gente vê o outro grupo de homens que resolve ficar lá naquela área daquela torre e aí se defender contra os ataques do Adar e dos orcs. O Arondir mesmo já tá ajudando ali a treinar aquela galera e o Theo acaba mostrando aquela espécie de espada ali pro Arondir. É, quando ele mostra aquilo ali pro Arondir, o Arondir acha que aquilo pode ser uma espécie de uma chave, né? E que aquele grupo de orcs ali já tá atacando os homens que não juraram lealdade ao Sauron e ao Adar. E aí conversando ali sobre estratégias de como se defender, a própria Bronwyn, ela se dá conta que ao falar sobre assim, nossa, eles vão atacar e a torre vai cair, ela acaba vendo quase como uma estratégia, talvez jogar aquela torre pra cima dos inimigos. Pode ser um caminho. Agora, um aspecto que a gente tem que falar, a gente não cansa de falar disso, né, cara? Que é a grandiosidade como a Amazon consegue construir os cenários aqui de Terra-média e da Ilha de Númenor, por exemplo, né? Isso aqui também é permitido também graças a um orçamento gigantesco da série. Agora, o que que é? A gente teve uma visão espetacular de Númenor aqui em sua plenitude, em ação ali, todo mundo trabalhando. Espetacular, né? E a gente sabe o quanto custa criar uma cena. Imagina com tantos figurantes, com tantos elementos ricos aqui em cena. Realmente, não é por nada que o orçamento é gigantesco pra série e a gente vê onde que tá sendo aplicado. Bom, e aí aqui em Númenor a gente vê muito aquele arco do Isildur, que na minha opinião ele não tá saindo muito do mesmo rabo ali, não tá avançando muito a história. Eu tô achando um pouco enrolada aqui essa parte do Isildur, mas ele botou na cabeça que ele quer escoltar a Galadriel pra Terra-média e ele tá enchendo o saco de todo mundo ali em Númenor pra conseguir isso. E o Alfarazon também tá sendo pressionado ali pelos homens númenorianos ali. Ó, não vai ajudar da elfa, não vai ajudar aquele homem sulista que é o Halbrand. Então, assim, o pessoal realmente tá com um ranço desses dois e estão pressionando muito o Farazon pra ele tomar alguma atitude. Agora, esse personagem eu tô gostando demais, tanto a maneira como ele tá trabalhando ali em Númenor na mente das pessoas, como o visual que a Amazon fez do Alfarazon. Eu tô adorando esse personagem e ele já tem uma cara pronta de vilão ali, né? Se a gente vê até o filho dele colocando ideias na cabeça ali, eu acho que já é o que basta pra ele soltar finalmente a vilania dele. A própria Arian também, a filha do Elendil, tá assim, querendo boicotar de tudo que é jeito essa viagem. Ela tá com medo de perder tanto o irmão, o Isildur, quanto o pai nessa travessia toda. É, essa personagem que foi criada aqui pra série, ela não existe nos escritos, né? Mas ela é meio pra reforçar essa ideia de melar essa viagem aqui. Ela fica falando ali no ouvido do filho do Alfarazon também, pra reforçar um pouco essa ideia. E o ponto que faltava pro Alfarazon começar a se enfurecer com esse assunto é quando o filho dele fala assim, ah, nunca te vi, nunca imaginei te ver receber ordens de um elfo. Nossa, apertou os botões corretos pra enfurecer ele. É, ele já responde ali de cara, não, no final dessa história, quem vai estar dando ordens pros elfos é que são os homens de Númenor. E o Farazon também já mostra ali todo o plano dele de realmente aceitar, mandar essa ajuda pra Terra-média, mas com a ideia de realmente unificar esse reino de homens ali do sul, esses homens comuns, pra que eles fiquem realmente vitoriosos na guerra contra os orcs e contra o mal e sejam eternamente gratos a Númenor. Por isso que o Farazon tá aceitando a ideia. É, mas a gente vê ali que o filho dele
ele não se contenta, né? Ele bola um plano ali para incendiar um dos navios que tá ali atracado na baía, para tentar de alguma forma dissuadir a rainha regente de mandar essa galera toda para a Terra-média. Mas a Galadriel é muito esperta, então ela sacou logo que era um plano ali para boicotar a viagem. E a rainha regente comprou muito a ideia da elfa. As duas, depois das lágrimas da árvore, ali as duas ficaram bem mais próximas. E aí, ao mesmo tempo, a gente vê ali o Halbrand, que é o cara que tá bem enfronhado ali na guilda de ferreiros ali. A gente já vê que ele tá forjando umas espadas brabas ali para as tropas dos Númenóreanos. E a série mostra muito ali esse conflito interno do Halbrand ali entre se tornar realmente um líder ali dos Homens do Sul e comprar toda a briga ali da Galadriel, se aliar a ela, ou comprar a briga contrária, ficar contra e não ajudar em nada nessa aliança. Eu ainda gosto bastante da nossa teoria que a gente comentou num dos vídeos passados aqui, que ele eventualmente realmente vai se tornar um dos reis ali dos Homens do Sul na Terra-média, mas eventualmente vai acabar corrompido por um anel de poder e vai se tornar um dos Nazgûl. E uma cena também, assim, que talvez poderia ser cortada em termos de relevância pra série, mas eu adorei a beleza da cena, foi a Galadriel causando ali na praça de Númenor. A luta foi muito legal, ela tava mostrando ali pros soldados que uma luta real com um orc contra o mal mesmo, a coisa é muito mais complicada, que não é como lutar entre homens ali, e ela dá um show de luta guerreiraça top. Bom, o trabalho de coreografia dessa cena aqui eu achei espetacular, e mostra realmente como uma elfa extremamente experiente, de milênios de anos de idade aqui, realmente agiria em combate. Achei muito legal esse momento. E aí o Valandil acaba conseguindo encostar a espada nela, e como recompensa, ele se torna o tenente ali da guarda Númenóreana. E aí logo lá vai o chato, digo, né, o brabo do Isildur, né, incomodar ele pra tentar fazer parte daquela guarda ali que vai escoltar a Galadriel pra Terra-média. E aí, finalmente, a gente vê o navio saindo com a Galadriel, com a galera toda ali em direção à Terra-média pra ajudar nessa guerra aí dos Homens do Sul. Eu realmente acho que demorou bastante pra acontecer essa partida, já tava mais do que na hora, assim, toda a presença da Galadriel ali em Númenor, é tudo muito lindo, mas pra história já tava cansando um pouco. É, até esse momento aqui do episódio a gente tava achando tudo meio que um filler, assim, um episódio muito morno, mas o que que foi aquela cena da Galadriel embarcando ali, entrando no barco com aquela armadura brabíssima, todos os Númenóreanos com aquelas armaduras incríveis ali, extremamente imponentes. A gente sente que os Númenóreanos são homens superiores aos homens comuns ali da Terra-média, até por aquele visual, mas ver a Galadriel e aquela turma indo pra Terra-média, não tem um fã de Senhor dos Anéis aí que não se arrepie com essa cena. E a gente vê também o Alto Rei Gil-galad confrontando ali o Elrond. Me conta logo se tu sabe se tem esse Mithril ou não, que ele já tava desconfiado que os anões estavam fuçando ali em Khazad-dûm e tinham encontrado esse minério. É, aqui já rola uma leve rusga ali entre o Gil-galad e o Elrond, porque o Gil-galad tá pressionando o Elrond e o Elrond, ao mesmo tempo, não quer quebrar aquele juramento e cortar, de alguma forma, a amizade que ele tem com o Durin. E eu achei muito legal a conversa entre os dois, que a gente vê ali toda a origem em si do Mithril, que seria entre o embate do elfo com o Balrog, em proteção ali daquela árvore de Valinor. É, a gente vê que no momento do duelo ali cai aquele raio que entra pelas raízes da árvore ali na terra e gera aquele poder ali tão puro e leve quanto o bem e tão forte ali e irredutível quanto o mal. Achei muito legal essa história contada aqui. E o Mithril conteria então essa luz da Silmaril perdida. É que seria a salvação dos elfos aqui, porque o Gil-galad acaba revelando pro Elrond que de alguma forma o mal ali, né, tá consumindo um pouco o reino dos elfos ali e o reino tá se deteriorando aos poucos. Ele inclusive mostra aquela árvore de Lindon ali tá aos poucos apodrecendo e o Elrond fica espantado. E aí ele fala que a luz dos elfos ali tá se esvaindo e que Mithril traria de volta a luz dos Valar sobre os elfos. É, a gente vê como essa história consumiu bastante o Elrond por dentro. E um diálogo que eu achei espetacular aqui é o diálogo do Celebrimbor com o Elrond. E ele cita o Erendil, né, que era o pai do Elrond, que tem uma história fantástica ali no Silmarillion. E o Celebrimbor, ele quer aqui convencer o Elrond, né, a conversar ali, negociar com os anões, sem briga, sem rusga, sem nada, tudo pela amizade ali. Isso eu achei muito legal. E ele consegue pelo caminho da ternura e eles também partem pra Khazad-dûm. Então é mais um núcleo que também tá partindo. É, realmente a gente vê todo mundo indo pra algum objetivo, todos os núcleos e arcos aqui estão indo pra algum objetivo, por isso o nome do episódio Partidas, né? É um episódio que foi um pouco mais morno, mas que provavelmente vai preparar pra muita treta. Eu acho que a gente já vai ter uma grande batalha aqui no próximo episódio. E agora eu quero saber a opinião de vocês também, o que vocês acharam e estão achando da série até o momento. Comentem aí o que vocês acharam desse episódio 5. Lembrem de dar um like aqui nesse vídeo e até a próxima!